Gente, tá, aí comecei, mas tava dando meio errado, Daqui a pouco começa a tocar Take On Me. Mano, quando a música ficou alegre, eu comecei. Gente, parecia cena de filme, tá ligado? Trilha sonora de fundo, assim, tipo. O cara está vencendo na vida, ele está conseguindo concretizar o objetivo dele. E a música cresce e comemora isso. O lance é, gente, andei, até que do nada eu caí. Mano, eu caindo é vergonhoso demais. E pra levantar, essa que é a merda. É gelo.